tempo hoje. Segundo a Agência Pernambucana de Águas e Clima, a previsão para esta quinta-feira é de tempo parcialmente nublado, com pancadas de chuva de forma isolada, por conta da nebulosidade que chega até o continente pela madrugada e primeiras horas da manhã, com intensidade fraca, na região litorânea de Pernambuco, que é formada pela região metropolitana do Recife, Matas Norte e Sul. Já no Agreste ocorre chuva rápida e isolada, com tempo parcialmente nublado durante a madrugada e início da manhã. Na região sertaneja e no arquipélago de Fernando de Noronha, o tempo deve permanecer parcialmente nublado sem chuva por conta da barreira geográfica no estado. Então, apesar da nebulosidade, estas regiões não devem sofrer grandes alterações. Na madrugada, os termômetros mediram a mínima de 16 graus no agreste de Pernambuco. As máximas previstas para esta quinta-feira são de 30 graus no litoral, 31 no agreste e no arquipélago de Fernando de Noronha e 36 graus no sertão do estado. Você pode acessar o site apac.pe.gov.br para mais informações meteorológicas. Da Agência Rádio Sei de Notícias, Alexandre Nascimento.